Olá, todo mundo assistindo o Bate-Papo de Carlotas. Eu sou a Carla, para quem não conhece, meu nome é Carla Douglas, e a gente se encontra todo mês aqui para ter um bate-papo, cada vez com um convidado diferente, com convidados que trazem perspectivas diferentes, ideias diferentes. E hoje é super especial, acho que é o nosso primeiro atleta. Ele estava na CNN antes de falar com a gente, sem dar spoiler muito, mas rapidinho, antes da Fabi apresentar esse nosso convidado muito especial. Eu só vou contar o que é Carlotas. Então, Carlotas é uma empresa com propósito social que busca trazer o diálogo sobre empatia, respeito, a desconstrução do perfeito, diversidade e inclusão, e a gente faz isso de diversas formas. Eu posso passar meia hora falando aqui, mas para poupar e a gente ouvir o nosso convidado, eu convido vocês a entrarem no carlotas.org para saber tudo. Vou dar oi para minha chefa. Oi, chefa linda! Oi, tá, tudo bem? Tô Tudo. nervosa hoje, tô ansiosa, porque para mim é muito bacana esse papo de hoje. É uma ponte da querida Paula Batista. Muitos de vocês devem conhecê-lo como Mário Aranha, mas o nome dele inteiro é Mário Lúcio Duarte da Costa. A gente está tendo a honra de receber aqui o Aranha, que foi ex-goleiro de vários times super importantes, como Palmeiras, é claro, Santos e a Ponte. E infelizmente, talvez ele ficou muito conhecido por um episódio de racismo em 2014. E aí, o nosso papo aqui das boas-vindas para ele hoje. Ah, esqueci de falar que hoje ele é coordenador de goleiros do Mogi Mirim. Saí tanto e errei, né? Mas a ideia é que a gente fale com ele, converse um pouquinho com ele sobre a trajetória dele, porque, em especial, ele escreveu esse livro que é imperdível para as escolas, como paradidático para a vida pessoal de cada um, Brasil Tumbeiro. E a gente vai falar um pouquinho sobre também o livro dele. Mário, super bem-vindo aqui no nosso bate-papo. Queria que você se apresentasse melhor. Eu acho que eu deixei várias credenciais suas de fora. E aí você aproveitar fazer essa amarração dessa tua jornada profissional e como você resolveu se posicionar, né, nessa luta antirracista. Como que surgiu essa vontade de atuar mais ativamente na luta antirracista. Bem-vindo. Obrigado pelo convite, pela oportunidade. Desde cedo eu sempre fui envolvido nessas questões, né? Acho que desde os meus 13 anos, assim, de idade, eu já estava mais atento, porque como eu nasci em 80, 1980, a minha adolescência, pré-adolescência e adolescência foi nos anos 90, né? E era um ano onde as questões sociais, raciais eram muito fortes, era um ano onde o samba, o pagode, o rap cresceram muito, né? Era o que era ouvido. Eu acho que isso, comparado hoje, seria um sertanejo assim nas periferias, né? E eram naquela época letras que tinham um conteúdo real, né? Hoje as músicas falam de fantasia, de coisas que os jovens gostariam de ter, gostariam de beber, gostariam de vestir, né? Mas naquela época não. Naquela época era uma época de pé no chão, onde o rap mostrava, apontava, fazia críticas, e o samba, o pagode vinha ali mostrando que mesmo com todos esses problemas, essas durezas, a gente também pode ser suave, pode se divertir, pode ser bonito, pode aparecer na televisão, como eles apareceram muito nos anos 90, então bem apresentáveis. Então foi nesse contexto que eu cresci. E eu, antes de querer ser um jogador de futebol, assim, eu queria cantar também, mas eu não conseguia entrar nos grupos do meu bairro, assim, que tinha na minha cidade, porque eu não tinha esse dom, esse talento para isso. Mas eu estava sempre junto, acompanhando, assistindo, ali nos ensaios, e levei isso para a minha vida inteira, e sempre engajado nessas questões, a minha adolescência toda, e depois de jogador profissional também, né, porque eu acho que eu levei uns 6, 7 anos como profissional para depois ficar conhecido, né? Então, quando aconteceu aquele episódio na Arena do Grêmio, só trouxe visibilidade para uma coisa que eu já fazia palestra, já visitava caso de menor fratura, eu já fazia muita coisa, sempre fui envolvido nisso, em reuniões de política, fazia muita coisa assim, mas
sem muita divulgação, sem muito espaço. E depois daquilo, a mídia, a imprensa veio com o microfone com as câmeras na minha direção para perguntar sobre um assunto que não era futebol. As pessoas sempre falam, ah, os jogadores sempre repetem as mesmas respostas, porque são sempre as mesmas perguntas, né? E pela primeira vez no futebol, assim, das raras vezes no futebol, me fizeram perguntas diferentes e ouviram coisas diferentes. Sabe o que eu ia falar para quem está ouvindo a gente aqui e não conhece a história exatamente, Aranha? Você pode contar o que aconteceu na Arena do Grêmio, do seu ponto de vista? Sim, era um jogo de decisão de Copa do Brasil entre Grêmio e Santos. Um jogo que estava sendo transmitido para o Brasil todo e parte do mundo, pela importância das duas equipes, né? E praticamente tinha ali umas 20, 30 mil pessoas fazendo som de macaco, xingando. Do campo, eu não tinha condição de identificar ninguém, porque eram muitas pessoas, era um estádio cheio. E eu pedia para que os câmeras filmassem, mostrassem, ninguém queria filmar, ninguém queria virar a câmera para mostrar. E assim seguiu. E como eu sempre tive nessa luta, sempre esse engajamento, eu tive a preocupação de que as pessoas que eu sempre questionei, sempre cobrei um posicionamento, sempre conversei sobre o assunto, está me vendo passar por aquela situação e não fazer nada, né? Porque, pô, eu que falo tanto, vou ficar calado aqui? Não. E aí eu tive que ter uma frieza, né, que a vida me deu, fui, falei com o árbitro, comuniquei ao árbitro, falei, cara, você está vendo o que está acontecendo? Cara, vai ficar muito feio para mim e para você. O árbitro não era negro. É negro, né? E aí ele me mandou voltar para o gol, falou que era para eu ficar lá, que eu estava aprontando, e quando eu voltei para o gol, foi uma comemoração. Porque, como se diz, né, se dissesse assim, aqui é assim mesmo. Tenta reclamar, e aí se intensificou os xingamentos. E aí um canal de fora, eu acho, se eu não me engano, pegou essa imagem. Ninguém E quando eu vou para o vestiário no final do jogo, que colocam os microfones, né, para mim, e eu falo e faço gestos, aí foram obrigados a soltar a imagem, rodou o mundo essa imagem, e a minha fala, né? Sim, deu uma cortadinha no final, mas eu acho essa história é importante a gente entender e até ouvir o seu lado também, né? O como você relembra essa história e é super pesada e ninguém deveria ter que passar por isso. Acho que é terrível, mas pelo que eu entendi, só para reformular que deu uma cortadinha, Aranha, no final, a imagem ficou famosa lá fora, tipo no exterior, é isso? E antes de ficar aqui? No Brasil, no Brasil? Não, se eu não me engano, não tenho certeza, foi uma emissora de fora que filmou, que guardou as imagens, né? E aí, quando eu dou a declaração no fora partida, na entrevista, e faço festa e falo sobre o assunto, aí soltam a imagem. Se eu não tivesse falado nada, se eu tivesse colocado, né, panos quentes, assim, a imagem não rodaria e ficaria por isso mesmo, né? Mas aí eu falei, continuei falando, e a imagem rodou o mundo. Entendi. E o quão importante, né, a gente se posicionar, não se calar, porque infelizmente agora, dia 6, acho, né, esse domingo, acontece a mesma coisa com o Gabigol, e, enfim, e acho que dentro do meio de futebol, onde tem vários jogadores que são negros, isso é algo que se repete. A gente vê lá fora, viu pelo menos lá fora, acho que não tem nenhum caso recente, mas de jogadores, inclusive brasileiros, que são hostilizados e xingados em campo. Então, acho que não se calar, eu ia no final te perguntar, né, o que que a gente poderia fazer na prática para embandeirar essa luta antirracista, mas eu acho que o não se calar diante dessas coisas é um ato muito importante, né? É verdade, como na época de escola, né? De moleque, de criança, quando a gente via os nossos amigos sofrendo bullying e não fazia nada, e muitos dando risada,
mal sabendo que a próxima vítima poderia ser ele. Então, assim, a gente se acostumou. O Brasil vive uma mentira desde que foi descoberto. Então, é muito difícil mudar as coisas aqui pela construção, da maneira que o país foi construído, né? Então, a gente vê aí pessoas cometendo atos terríveis. E aí você vê uma parte da mídia ou da população, assim, da mídia não, mas mais da população, mais preocupado em achar um erro, um motivo na vítima do que realmente cobrar e punir o agressor, né? Eu sempre uso esse termo, apesar de não gostar muito, assim, esse exemplo, né, da mulher, quando a mulher às vezes é agredida, é estuprada na rua, a primeira coisa que eles vão olhar ou perguntar é qual a roupa que ela estava vestindo. Como se isso diminuísse o crime que aconteceu, justificasse, né, esse ato de loucura, mas nem loucura, porque é a pessoa consciente para fazer isso, que, né? Enfim, eu acho que a gente muitas vezes vai pesando a mão na vítima e aliviando o agressor. Mário, como surgiu a ideia de... Agora eu queria falar do teu livro, que foi um campeão de bilheteria aqui em casa, todo mundo leu, meus filhos também leram, o meu menor está terminando de ler, aí eu, quando eu comentei que a gente ia falar, fala para ele, por favor, que eu estou adorando, estava todo mundo assim super animado, porque o livro, para mim, pelo menos, né, quando eu comecei a ler, ele me trouxe uma... Por incrível que pareça, uma surpresa, porque são coisas assim, de, tipo, já ouvi falar, né, desse personagem, né, dessa pessoa, ou desse evento, né, das leis, etc. Mas não foi assim que me falaram, né, era essa sensação, sabe, de, putz, não foi assim que me ensinaram, e aí eu fiquei questionando muito, né, a gente aceitava passivamente algumas coisas na época de escola, por exemplo, sem questionar tanto, né, e enfim, o livro ele é pesado por um lado, mas ele é um livro muito interessante de ser lido, porque abre assim, né? Nossa, quanta coisa que eu não sabia da minha história, né? Da minha história do meu país. Então, conta pra gente um pouco como é que surgiu a ideia do livro. Eu sempre, como disse, eu sempre fiz minhas palestras em universidades, em vários lugares, sempre participei de evento. E depois de 2014 para cá, eu tenho inúmeras entrevistas, matérias, documentários, e eu achava que não era suficiente. Porque quanto mais eu conversava com as pessoas, mais eu via que elas não sabiam nada, né? E que uma matéria, uma entrevista era muito pouco para colocar o ponto de vista, para as pessoas entenderem o momento que o Brasil está passando, né? Precisavam conhecer um pouco, pelo menos um mínimo da história, para poder ter uma opinião sobre isso, né? E eu conversava, perguntava muito, eu fazia muitas perguntas para os colegas de trabalho, para os amigos. Ah, você sabe, conhece tal personagem, conhece outro, você sabia que a escravidão acabou? Ninguém sabia nada, nada. Se pudesse fazer um resumo, assim, a maioria, 90 e tantos por cento, acredita na história que a princesa Isabel acordou um dia, ficou com dó de todos os negros, assinou um papel e acabou. Então, essa é basicamente o que todo mundo sabe. E eu falei, poxa, eu poderia escrever um livro que servisse para a escola, para os jovens, com uma idade já capaz de compreender a situação. E se eu escrever um livro para adolescentes, fatalmente, assim, provavelmente o adulto vai ler com muito mais facilidade. Só que eu nunca tinha feito isso, né? Não tenho esse talento para isso, assim. E aí eu falei, ah, vou juntar o material, vou fazer o material, porque eu tinha lido O Quarto de Despejo, né? Eu sempre troco Carolina Maria de Jesus, Maria Carolina de Jesus, mas eu já tinha lido esse livro, e eu falei, poxa, eu vou fazer igual a ela, vou juntar o material aqui. E se eu encontrar alguém bacana, alinhado com as minhas ideias, quem sabe dá certo. E foi o que eu fiz. Tanto que o manuscrito original é muito mais volumoso que isso daí. Tem mais conteúdo, muito mais história, mais personagens, coisas mais aprofundadas, né, que a gente teve que, para enquadrar, como o dono da editora me disse, para a gente enquadrar o material que você juntou para aquilo que você quer, para quem você quer atingir, a gente vai ter que tirar pelo menos metade do que está aí.
E a gente também tem que contar de uma outra maneira algumas coisas, suavizar um pouco isso aí, para ele poder ser bem recebido. E aí foi um trabalho de 1 ano e meio para fazer esse resumo, para, sabe, chegou uma hora que eu não estava aguentando ler meu livro mais, porque eu lia, porque a gente teve que montar uma equipe grande, eu acho que de 9 pessoas, tem no final do livro, assim, a gente montou uma equipe para fazer um negócio realmente assim que não tinha, né? Hoje, e o livro tem esse título de, eu não sei, é uma palavra complicada, acho que é inexigibilidade, uma coisa assim. Não tem outro igual a esse, me contando a história do Brasil de uma maneira mais justa. Por isso a Biblioteca de Washington pediu um exemplar, porque se um americano quisesse saber de, o um americano quisesse saber sobre a história do Brasil na época da escravidão, sobre a escravidão, os livros que eram oferecidos para eles eram livros, para não dizer mentirosos, fantasiosos. Então o homem fala, poxa, mas aqui está escrito isso, e aqui na internet está outra coisa, sabe? Então esse livro é o mais próximo do justo, do real, dentro daquilo que eu consegui pesquisar e trazer, provar também, né, que tem isso. Então o livro cresceu muito e a gente conseguiu construir isso daí, esse livro, e a gente está feliz com o alcance que ele teve, aonde ele está chegando, né, e a recepção das pessoas. Isso tem me alegrado bastante. Então, pelo que você fala, vamos ter segunda edição, segundo volume, né? Porque tem muito mais histórias aí que ficaram de fora, né? Precisa complementar. É, não sei se vai ser um segundo volume, mas talvez a gente possa vir com um original mesmo, mais próximo do original. Porque, por exemplo, quando eu fiz o manuscrito, tem lá uma parte que é só sobre torturas, né? Então, eu mostro os aparelhos, todas as, no original, todos os textos têm uma imagem para ilustrar, né, que foi pela internet e tal. Mas assim, eu mostro todos os aparelhos de tortura, para que eles eram usados, como eram usados e qual era o objetivo da. Porque eles não torturavam só por torturar, só para ver a pessoa sofrer. Não, tinha um objetivo, que era desumanizar, que era fazer com que o negro não tivesse forças nem mentalmente para reagir. Então eu explico cada aparelho, e é muito ruim, é muito constrangedor, é pesado, então não cabia nesse livro. Então eu conto muito mais, né, sobre a amizade de José do Patrocínio com a família imperial, porque as pessoas hoje têm a impressão, assim, fica a impressão, né, de que se a pessoa era abolicionista, ela não se dava com a monarquia, não tem nada a ver. E quem apoiou o fim da escravidão eram somente negros, pessoas que abominavam o fim da escravidão, a escravidão, né? E não, muita gente racista, muito racista na época, apoiou o fim da escravidão porque não lucrava com aquele sistema. Então eu venho explicando essas coisas assim, muito mais aprofundadas, que não cabia nesse livro, né? Infelizmente, material é o que não falta, né? Mas ele é um livro. E, engraçado, você falou dos jovens, né? Eu tava lendo o livro, né? Quando eu peguei, aí eu estava lendo, eu estava na parte dos tigres, e minha filha parou atrás de mim e ficou lendo. Aí ela virou e falou assim: mãe, eu quero ler esse livro. Então, assim, a narrativa é uma narrativa que se interessa, né? E prende. E eu achei muito legal, assim, do interesse que ela teve de ler e como ela conectou. E aí eu perguntei para ela, né, se ela já conhecia alguma dessas pessoas, e ela até trouxe algumas mulheres. Ela teve que fazer trabalho sobre mulheres negras na escola, então o grupo dela escolheu, acho que a Dandara, não sei, me lembro quem exatamente, mas que você traz também no livro. Então eu falei: ai, que bom, né? Então, pelo menos já tem um caminho, assim. Mas o livro, ele é bem didático nesse sentido, e eu acho que ele traz muita informação que a gente não tem, né? Essa coisa da fantasia, né? De como a gente monta, talvez, na nossa cabeça algo para nos poupar de que a gente faz parte de algo muito, muito duro, muito pesado, e que a gente tem, sim, que fazer a nossa parte para mudar.
É, a única coisa que eu fiz questão, assim, de ligar os meus personagens é que todos eles, eu acho que até zumbi, desde zumbi, assim, todos esses personagens fizeram grandes coisas, sucesso naquela época, e uma coisa que liga todos eles, uma coisa em comum que todos tiveram a oportunidade de estudar. Todos eles estudaram. E aí eles, através do estudo, eles tiveram sucesso na engenharia, na medicina, direito, em tudo, né? Até zumbi que, mesmo vivendo no quilombo, com toda aquela situação, uma boa parte da vida dele, ele passou na igreja e aprendeu as línguas, os idiomas, aprendeu a escrever, entendeu? Era um cara mais dinâmico, por isso, talvez, né, ele tenha tido uma liderança mais, mais, como é que eu vou te dizer, com mais expressão do que o antecessor dele, né? Fabi, só falar um negocinho aqui que eu tô para falar faz um tempinho, que eu acho, quando você falou que o editor, né, a editora do livro pediu para suavizar a história, né? Eu acho que isso mostra muito assim o quanto a gente ainda tem que evoluir, sabe? É, as histórias, elas não estão sendo contadas, né? Obviamente, porque quem conta a história é quem é o vitorioso, né? A gente ouve um lado da história, todas as histórias, né? Acho que é sempre assim. É, mas quando a gente pensa na história do nosso país, eu aprendi assim, ah, os negros vieram para o Brasil, sabe? Eu não lembro, eu não aprendi os métodos de caça e tortura, e assim, eu lembro de ter visto uma foto de um navio negreiro, onde você vê ali, né, aquela grande população num espaço muito pequeno, e a gente não, assim, eles pula-se muito a barbárie que foi para você criar esse sistema, né, que a gente é hoje, onde a gente está hoje. A gente fala muito assim, outra coisa, tô assim, coisa que veio na minha cabeça, essas famílias riquíssimas, essas pessoas que estão em cima de muito dinheiro hoje, muitas fizeram seu dinheiro na época da escravidão, sabe? Fizeram seu dinheiro em cima de escravos. E hoje, tipo, ah, eu não sou responsável por isso. Eu, né, meus ancestrais eram responsáveis. Mas será que a gente não tem um pouco de responsabilidade? Será que todo esse luxo e vida boa não foi feito no suor e sangue de muitas pessoas, que a gente deveria talvez pensar em, não sei, gente, estou aqui brainstorming. Eu não li o livro ainda, Aranha, eu moro fora do Brasil, eu falei para a Fabi me mandar já, a Fabi tem que me mandar esse livro. Agora que você falou que está aqui em Washington, moro nos Estados Unidos, se pá, eu vou procurar aqui e achar para comprar. É, eu achei sensacional, eu acho que esse tipo de livro a gente tem que. Você falou, né, que já está alcançando bastante gente, tem que alcançar muito mais. Você que está ouvindo a gente, aposto que não ouviu, que não leu ainda, vai te deixar o link aqui embaixo para comprar, porque sei lá, estou sem palavras. Minha cabeça é assim, eu não consigo terminar um pensamento, eu começo só. É porque assim, na questão de suavizar, é porque eu queria que ele atingisse um público bem jovem, né? Mas que tivesse um mínimo de maturidade. Então, você pega ali de quinta série para cima, até quinta série que ele pode ser utilizado. Ah, Então a legal. gente não poderia pegar pesado, né? É por isso, mas assim, o fato do livro narrar de uma maneira mais justa, eu acho que ele acaba agradando mais. Porque uma preocupação que eu tive desde o começo, né, era que o livro não tivesse nenhuma tendência política e não tivesse também nenhuma tendência, nenhum cunho de militância. Ele não é um livro de militante de movimento negro, nem um livro de esquerdista, entende? É um livro de história. É onde eu vou colocar o negro que foi escravizado e não escravo, né? No lugar de escravizado, e aqueles que tiveram sucesso naquela época, que eu pudesse mostrar para que eles servissem de exemplo e, né, de referência para os jovens, porque a gente fica nessa de futebol e arte, né, sendo que existe um mundo muito maior, e mesmo no futebol, que se vende essa ilusão do dinheiro, né, da melhora de vida, mais de 80% dos jogadores de futebol não ganham R$ 3.000 quando recebem. Então, uma ilusão. E aí eu sempre bato nisso. Se no pior momento do Brasil, que era para ser negro, que era a época da escravidão,
Tivemos médicos, engenheiros, advogados, tivemos de tudo, né? Por que que agora que as coisas estão mais acessíveis, a gente não vê com naturalidade esse tipo de profissional ainda, né? Não, muito bom. Eu posso falar, você falou um negócio rapidinho aqui que eu quero chamar a atenção para quem está ouvindo também e para mim, que não é escravo, é escravizado, né? Acho que isso é bem importante. Você quer falar um pouquinho disso? É porque quando você usa o termo escravo, é porque você aceitava aquela condição e você era aquilo, né? Uma coisa é você ser escravo. Escravizado é quando a pessoa te captura ou você faz parte de um sistema que você não concorda, que você não gostaria de viver. Você é obrigado, né, a viver naquele sistema. Então, por isso, o termo escravizado. Tanto que tinham muitas fugas, a maioria, quando tinha oportunidade, fugia. Outros se Claro. matavam, né? Então, né, ser escravizado, eu acho que é bem melhor, é bem mais correto, né? Faz jus à história, total, total. Eu acho Sabia. que é importante fala, desculpa, Aranha. Não, eu só ia dizer que, assim, como você falou que muitas pessoas que vivem confortáveis hoje é por causa desse sistema antigo. Esse sistema se mantém até hoje. E eu faço muita palestra assim para o IEF, para o SESC, para colégios, e eu sempre trago essa reflexão para eles, assim, né? É, se você não conhece o racismo, diz que não consegue enxergar e entender, aí eu explico para eles que, bom, tirando o continente africano, porque a África, eu explico que a África é um continente, não é um país, né? Então, porque a maioria das pessoas ainda acha que a África é um país. Né? E aí eu falo, tirando o continente africano, o Brasil é o lugar que mais tem negros no mundo. E aí eu pergunto, quando você recebe o seu dinheiro, a sua mesada, o seu salário, sua aposentadoria, em qual mão negra você coloca o dinheiro? Quando você vai na farmácia, o dono da farmácia, na padaria, na loja de carro, na clínica, na onde? Aí a pessoa tem dificuldade, fala, poxa, eu não coloco o dinheiro na mão de uma pessoa negra. A não ser quando vai dar uma esmola no sinal, alguma coisa do tipo. E aí você pergunta assim para a pessoa negra, quando você recebe o seu salário, em qual mão branca você coloca o seu dinheiro? Ele vai te dar 99% do dinheiro. Então o dinheiro só sai da mão negra para a mão das pessoas que não são negras, né? E esse dinheiro não retorna. Então a população negra vai crescendo, sempre se mantendo naquela pobreza, naquela miséria, dependendo do governo, de ações. Né, do governo para poder sobreviver, né, nem para viver, é para sobreviver. Muitos deles, existem exceções, mas a maioria sim. Né, e aí a gente não consegue evoluir como nação, como país. Se você vive num país onde mais da metade da população é negra, como que o dinheiro, você não coloca o dinheiro na mão de ninguém? Alguma coisa está errada aí. Sensacional, né? Acho que somos todos, né? Temos essa escolha aí e essa busca. E aproveitar que eu tô com o microfone aberto, temos 2 minutos de conversa. Fabi, você tem aí a última pergunta, A a última. última chance, eu avisei, tá vendo, Aranha? Eu avisei que ela era terrível. Eu acho, então, assim, para a gente encerrar, a gente podia ficar aqui com ele, aprendendo e ouvindo por horas. Eu acho que tem algumas coisas importantes para a gente pensar. Carlotas, e acho que com essa parceria com a Paula Batista, ela abriu muito os nossos olhos. A gente tem buscado, né, o nosso lugar de ser antirracista e de fazer coisas para contribuir para que o racismo acabe no nosso país, especialmente. Então, acho que pegar essa questão que a gente trouxe do escravizado, né, e não escravo, pode parecer aos ouvidos, né, leigos que é uma bobagem, é mimimi, não é. O racismo ele está de tal maneira estruturado na nossa sociedade que essas sutilezas elas constroem muros e afastam e elas só reforçam esse exemplo que você deu do dinheiro é exatamente isso, né? Eles só reforçam essa condição e essa distância de classe social que infelizmente hoje a maior parte das pessoas que estão ou em vulnerabilidade ou que são mais pobres infelizmente são a população negra. Então eu acho que a gente é importante
não se calar, como a gente falou logo no começo, né? Então, se a gente vê alguma atitude racista, da gente se posicionar e ser afirmativo nesse sentido e estudar, e aprender. E um dos jeitos melhores é com o livro do Aranha, que eu não canso de recomendar, porque realmente eu acho que traz um pouco para a gente essa, né, essa familiaridade. Eu tenho comprado um monte de livro infantil, por exemplo, sobre os orixás e a cultura afro-brasileira, que é isso, a gente não consome a cultura da maior parte da nossa população aqui do Brasil. Então, como que a gente consegue se aproximar, estudar, se envolver e aprender para justamente olhar o nosso dia a dia e ver que atitudes racistas a gente tem feito para que a gente possa não ser racista, mas ser antirracista. Então, com isso, eu queria, Aranha, que você fique à vontade para fazer algum fechamento aqui do nosso papo. Bom, é muito simples, assim, as pessoas acham que a luta antirracista é uma coisa de negro, que é uma questão só do negro, né? Primeiro que não foi o negro que inventou o racismo, nem esses problemas que tem, e que o racismo não atrapalha somente a vida do negro, atrapalha o andamento do país, né? Você começa a analisar o profissional pela cor da pele, não pela sua capacidade, né? Você começa a perder. Se você tem uma minoria tendo privilégios e tendo oportunidades e uma maioria não, é como se você tem 5 filhos e só os filhos tivessem oportunidade de ter lazer, estudo, carinho, e os outros não, só trabalhassem dentro de casa. Daqui 20 anos, todos os 4 irmãos estariam trabalhando para aquele único que estudou, se formou, para ele, sendo que poderiam todos terem crescido financeiramente, intelectualmente. Então é isso. Se o nosso país quiser crescer como nação, né, se a gente quiser evoluir, a gente precisa pensar no país como um todo. Deu uma cortadinha. Cadê? Foi, voltou. Mas é isso, eu acho que pensar num país como um todo foi o que a gente ouviu a última fala sua, Aranha. Muito obrigada por ter participado, por estar aqui com a gente. Fabi, obrigada por ser essa mestre maravilhosa de cerimônias. Imagina, obrigada, Aranha. Muito, muito obrigada. Uma honra esse papo com você. Tchau, gente. Vamos sair do ar.